O hospital é o estabelecimento destinado à prevenção, diagnóstico e tratamento de doenças. Para cumprir essas funções, estima-se que até 85% dos pacientes hospitalizados recebem algum dispositivo de acesso vascular. Em pediatria, a instalação de catéteres intravenosos representa o procedimento invasivo mais realizado durante a hospitalização de crianças, sendo utilizada para diversas finalidades e em situações variadas. Os catéteres periféricos intravenosos são empregados para administração direta e contínua de líquidos intravenosos, uso intermitente de medicamentos e derivados sanguíneos, suplementação nutricional parenteral e, ocasionalmente, coleta de sangue venoso para análise laboratorial. Para a realização da terapia intravenosa, é necessária a obtenção de acesso venoso periférico ou central, e entre os diversos tipos de dispositivos, em um a cada três pacientes hospitalizados, o catéter intravenoso periférico será utilizado. Mais de 300 milhões de catéteres intravenosos periféricos são vendidos a cada ano nos Estados Unidos. Apesar da punção venosa periférica com catéter agulhado ser o procedimento mais realizado na rotina dos serviços de saúde, sua utilização pode colocar os pacientes em risco de complicações, sendo as mais frequentes flebite, infiltração, hematoma, trombose e tromboflebite. Estima-se que cerca de 45% dos acessos periféricos falham por complicações antes do final da terapia. Estudo da Agência Nacional de Vigilância Sanitária identificou que flebites e notificações envolvendo cateter venoso estão entre os incidentes mais comuns relacionados à assistência à saúde. A execução desse procedimento requer capacitação científica dos profissionais em virtude do alto nível de complexidade técnica. Exige conhecimento, competência e habilidade psicomotora. Assim, é indispensável que os profissionais responsáveis por sua execução sejam treinados e preparados para um desempenho adequado dessa técnica, no sentido de eliminar possíveis riscos à saúde dos seus clientes. O preparo da criança e da família para qualquer procedimento. É uma etapa muito importante e requer muita atenção da equipe de enfermagem. Apesar da terapia intravenosa se destacar entre as tecnologias imprescindíveis para garantir a sobrevivência do recém-nascido de risco e de outras crianças internadas, ela é fonte de dor, estresse e complicações graves. Então, vamos destacar algumas etapas importantes nesse preparo da criança e de sua família para a punção venosa periférica. Primeiramente, identifique-se a criança e ao acompanhante. Verifique a pulseira de identificação da criança e confira com a papeleta. Avalie o nível de cognição, a prontidão e a capacidade de processar a informação da criança e da família. A prontidão para aprender e processar a informação pode estar debilitada como resultado da idade, do nível de estresse e da ansiedade no momento. Discuta sobre a intenção de colocar o catéter, reforce a necessidade do procedimento, seus riscos, benefícios, além de explicar o passo a passo como se faz. Avalie a presença de alergia aos antissépticos, esparadrapo e ao látex. Converse sobre o desconforto que a criança deve esperar sentir com a colocação da via intravenosa e, dependendo da idade, incentive a sua cooperação e compreensão. Enfatize a criança a importância de se permanecer imóvel durante a colocação do catéter, porque isso facilita a inserção. Explique aos pais a importância de permanecerem com a criança para oferecer segurança, consolo e até mesmo distração. Dependendo da idade da criança, o brinquedo terapêutico pode ser um recurso interessante para ser utilizado nesse momento. Existem muitos estudos que comprovam isso. Nos lactentes e crianças menores, é empregada a contenção física ou mecânica, pois os mesmos não conseguem colaborar com os procedimentos por não terem compreensão do que será realizado e não colaborarem com a imobilização imprescindível para o sucesso do procedimento. Já nas crianças maiores, deve ser utilizado o mínimo de contenção possível, somente quando outras técnicas empregadas tenham falhado, como o apoio, o brinquedo terapêutico, o esclarecimento sobre o procedimento para a criança e para os pais. Após o preparo da criança e da família, vamos para os primeiros passos do procedimento de punção venosa periférica em si, seja ela com dispositivo de mandril, do tipo borboleta ou apenas seringa e agulha. Recursos necessários: cubarrinho ou bandeja, luvas de procedimento, gás ou algodão, garrote, solução antisséptica. Dispositivo intravenoso, adesivo para fixação do catéter, extensor, seringa de 10 ou 5 ml, agulha, soro fisiológico a 0,9%, se necessário, foco de luz e material para tricotomia. Profissional responsável pela colocação do cateter intravenoso deve ter conhecimento de anatomia e fisiologia da criança e selecionar o local apropriado. A escolha do acesso irá depender da idade, do tamanho da criança, além do seu estado hemodinâmico, da experiência da enfermeira, da disponibilidade do material, da condição vascular, da natureza do líquido que será administrado e do tempo de terapia intravenosa. Inspecionar e palpar a rede venosa, dando preferência às veias proeminentes, firmes e menos tortuosas, priorizando a porção distal em sentido ascendente. Deverá ser avaliada ainda as condições da pele da criança, observar a presença de enxertos de pele ou derivações, celulite, cirurgia vascular, trombose ou doença vascular periférica. Evitar regiões de membros comprometidos por lesões, como feridas abertas, infecções nas extremidades, veias já comprometidas, áreas com infiltração ou extravasamento prévios, áreas com outros procedimentos planejados. Região cefálica: Para crianças menores de 3 anos, podem ser consideradas as veias da cabeça. No couro cabeludo, temos as veias da região frontal, auricular temporal superficial e veia occipital. Na região cervical, temos a veia jugular externa. Mas a remoção dos pelos, quando necessária, deve ser realizada com tricotomizador elétrico ou tesouros. Não utilize lâminas de barbear, pois essas aumentam o risco de infecção. Região dos membros superiores. No dorso da mão, temos a opção da veia basílica, cefálica e as metacarpianas dorsais. No antebraço, veia cefálica, cefálica acessória, veia basílica e a veia intermediária. No braço, a veia cefálica e a basílica. Ao avaliar o membro da criança, procure primeiramente o local mais distal. Evite puncionar a fossa anticubital antes de explorar outros locais, pois os catéteres colocados nessa região, como em qualquer outra articulação, podem facilmente sofrer deslocamento devido à movimentação e flexão, além da consequente mobilização da articulação causar rigidez e dor. É importante também considerar a recomendação de utilizar sítios no membro não dominante e considerar a preferência da criança para a escolha do local de inserção do catéter. Região dos membros inferiores. Caso a criança não caminhe, pode ser considerada as veias do pé. No pé, temos a rede venosa do dorso do pé. E na perna, a safena magna e tibial anterior. Vamos mostrar agora. Um vídeo com uma simulação de punção venosa periférica com um dispositivo intravenoso com um mandril. Higienizar as mãos. Abrir a embalagem do catéter de forma estéril, deixando-o protegido. Calçar as luvas de procedimento. Garrotear acima do local de punção pretendido. Realizar a antisepsia da pele no local de inserção escolhido com o algodão embebido com a solução antisséptica seguindo a recomendação da CCIH da sua instituição. Desprezar o algodão ou gaze na cubarrinha ou bandeja. O sítio de inserção do catéter intravascular não deverá ser tocado após a aplicação do antisséptico. É a técnica do no-touch. Medir o comprimento da veia com o dispositivo sem tocá-lo na pele, auxiliando na escolha do ponto de início da punção e evitando a transfixação da veia pela porção inicial do catéter. Esticar a pele com o polegar da mão não dominante, cerca de 4 centímetros abaixo do local da punção. Posicionar a ponta do dispositivo com o bisel voltado para cima. Sobre a veia selecionada em um ângulo de 30 a 40 graus da pele. Introduzir o catéter no interior da veia, reduzindo a angulação da agulha até que ela fique paralela à pele do paciente. Prosseguir inserindo a agulha até que haja refluxo de sangue no interior da câmara distal do dispositivo. Introduzir o catéter na veia, empurrando-o pelo canhão e mantendo o mandril imóvel. Retirar o guia do dispositivo sobre a agulha. Manter o mandril parcialmente tracionado no interior do catéter até a fixação deixa a pele. Soltar o garrote. Testar o fluxo do acesso venoso injetando lentamente soro fisiológico. E observando o local da punção. Estabilizar o dispositivo mantendo técnica séptica e realizar a fixação adequada com o adesivo estéreo. Posicione a cobertura com a parte superior da fenda para acomodar o hub e as extensões do catéter. Centralize o filme transparente de forma a visualizar o sítio de inserção. Aplique a cobertura na pele de maneira firme e pressione suavemente toda a cobertura com a ponta dos dedos a fim de assegurar uma melhor adesão à pele. Após a aplicação de toda a cobertura, reforça com a fita de estabilização. A estabilização ou a cobertura não devem impedir avaliação visual e o monitoramento do local do acesso, além de não impedir a circulação vascular ou a entrega da terapia prescrita. Utilize a segunda fita de estabilização embaixo das conexões do catéter para evitar a lesão da pele ocasionada pelo atrito com as conexões. Aplique a fita de identificação já datada que pode ser usada para estabilizar as conexões. Retirar as luvas, recolher o material, descartando os perfurantes em recipiente adequado. Higienizar as mãos. A orientação da criança e da família após o procedimento é tão importante quanto o próprio procedimento de punção venosa periférica. Então, eduque a criança e a família quanto aos procedimentos de cuidados com os catéteres, informar a criança e a família sobre qualquer limitação de movimento ou mobilidade. Explicar sobre os sinais e sintomas que possam indicar a necessidade de troca do catéter. Isso permite que as crianças e seus acompanhantes sejam capazes de perceber se a via intravenosa não está funcionando adequadamente e notificar a enfermeira. Explicar também todos os alarmes se alguma bomba de infusão for utilizada e orientar que não mexa no equipamento nem o silencie. Avisar que o local da punção venosa será checado constantemente pela equipe de enfermagem, seja de dia, de noite ou de madrugada. Na punção periférica, existe um número limite de tentativas antes de se pensar em outro tipo de acesso vascular? A Anvisa recomenda limitar no máximo duas tentativas de punção periférica por profissional e no máximo quatro no total. Múltiplas tentativas de punção causam dor, atrasam o início do tratamento, comprometem o vaso, aumentam custos e os riscos de complicação. Pacientes com dificuldade de acesso requerem uma avaliação minuciosa multidisciplinar para a discussão das opções apropriadas. Podemos reaproveitar o cateter periférico quando não houver retorno de sangue e for utilizado no mesmo paciente? Não. Um novo cateter deve ser utilizado a cada tentativa de punção, mesmo sendo para o mesmo paciente período de troca do catéter venoso periférico em pediatria? O catéter venoso periférico pode permanecer em pacientes neonatais e pediátricos por um longo período. Contanto que não haja aparecimento de complicações, esse tipo de catéter não precisa ser trocado de modo rotineiro. Porém, é imprescindível que os serviços garantam as boas práticas recomendadas. Na falta de curativo transparente, podemos usar os para drapo? Qualquer estabilizador ou cobertura para cateter periférico deve ser estéreo, podendo ser semi que é a gaze e fita adesiva estéreo, ou membrana transparente semi-permeável. Utilizar gaze e fita adesiva estéreo apenas quando a previsão do acesso for menor que 48 horas. Caso a necessidade de manter o cateter seja maior que 48 horas, não utilizar a gás para a cobertura, devido ao risco de perda do acesso durante a sua troca. Fitas adesivas não estéreis, como os para-drapo comum e fitas do tipo microporosa, não devem ser utilizadas. Rolos de fitas adesivas não estéreis podem ser facilmente contaminados com micro patogênicos. Esse vídeo teve como objetivo retratar as boas práticas de enfermagem na punção venosa periférica em pediatria um procedimento tão importante e rotineiramente realizado, mas que requer capacitação científica dos profissionais para um desempenho adequado da técnica no sentido de eliminar possíveis riscos à saúde das nossas crianças.